Eu creio que eu já terminei de ter feito o carrinho. Fiz uma portinha do lado aqui. Esse cantinho aqui. Você tira o pinozinho. Aqui ele abre. Aqui sai também. Ele coloca de volta aqui. E fecha aqui. Dá pra colocar, ó. Coloca o pininho aqui. O parafuso aqui também, né? Aí eu fiz ali embaixo aquele sistema para poder virar, né? Que puxa aqui, ele vai para onde quiser, né? Ó. Então, acho que é isso aí, ó. Para virar, dividindo com a mão só, ali, isso aí então, mais um projeto terminado. Olá pessoal, então no projeto de hoje vou fazer um carrinho com essa madeira aqui. Vamos lá então. Vou cortar. Muito bem, vamos começar então. Vamos dar sequência. Dando sequência, agora eu vou cortar a rodinha traseira. Então aqui está marcada a lápis, tá meio fraquinho, mas dá para ver. Então vou cortar redondo aqui. Vamos lá então, cortar essa peça que
que vai ser a roda traseira. Já cortei. Já cortei as duas rodinhas. As duas rodinhas, né? Então, vamos para a próxima etapa. Bom, o que eu vou fazer agora? Eu vou tirar essa parte aqui brilhosa, vou deixar da cor da madeira mesmo, das quatro rodinhas. Eu vou usar esse dispositivo aqui, esse disco, e vou colocar equipamento de segurança. Essa máquina é muito barulhenta, e o óculos protetor. Vamos lá então. Agora eu vou dar continuidade em todas elas, eu mostro o final. Já tirei o brilho, né, o acabamento, deixei na cor da madeira mesmo. Agora vamos à próxima etapa. Bom, agora eu vou passar cola para poder prender aqui. Vamos lá então. Bom, então agora já prendi, né? Já passei a cola, né? Já prendi com o sargento. Agora eu vou essa parte de cá, agora eu vou parafusar. Parte já está pronta. Agora vamos partir para outra parte. Vamos à outra parte agora.
bem. Tirar agora. Tirar o sargento. Aqui é um dispositivozinho bem simples. Não tem muito esquema não. Só tem que estar correto aqui. Bom. A parte aqui já tá feita. Vamos à próxima etapa. Agora eu vou colocar a parte do eixo, né? Já fiz três furinhos aqui, né? E já coloquei os parafusos já para facilitar, né? Então vamos lá. Muito bem, então já tá, o eixo já tá medido certinho. Então agora é só parafusar. Então tá joia. Então, tranquilo. Vamos à próxima etapa. Bom, agora eu cortei essa madeirinha aqui para colocar nessa parte. Esse modo aqui. Vai ficar mais ou menos assim. Daí eu vou parafusar. Parafusar aqui e lá pro outro lado também. Então ela ficou assim. Esse modo. Assim. Essa repartiçãozinha aqui. Já tá quase com o formato de caminhão. Esse é um caminhão tanque. Vamos lá então. Vou terminar aqui agora. Muito bem. Olha aqui, vou só dar uma reforçada. Também. E vem chuva. Então vamos para a próxima parte. Agora eu vou furar as rodinhas para colocar o eixo. Só que se eu não ligar a máquina não vai funcionar, né? Pronto. Máquina ligada. Aqui. Mais um pouquinho. Muito bem, então já fiz o furo, agora vou fazer na outra também e nas outras duas menores. Bom, eu já furei as rodinhas, né? E eu já fiz um eixo aqui e dei uma gastadinha nele aqui, para que ele possa
entrar aqui e também eu vou passar cola, e vou regular ele para ele ficar retinho, para não ficar bambolê, ficar torto na hora de rodar, né? Então é só regular pois aqui e tranquilinho. Isso também vai ser com as outras duas menores. E eu fiz uma modificação modifiquei onde eu coloquei o eixo para fazer assim, nesse modo, né? Ó, desse modo aqui. Aí aqui eu vou tampar aqui, colocar uma madeira aqui. Então vamos lá, agora vou passar cola aqui. Agora colocar a rodinha. Muito bem. Agora o outro. Passar cola aqui também. Beleza, agora fazer assim com o outro também. Já colei o eixo nas rodinhas. Agora é só esperar ela secar. Cortar a partezinha que está sobrando e colocar daí no carrinho e dar a sequência. Eu cortei essa madeira para colocar ela aqui, né? Para fechar assim, e ela vai abrir assim e vai fechar assim. Então eu vou colocar um parafuso aqui e outro parafuso do outro lado. Vamos ver como é que vai ficar. Mas daí eu vou lixar também essa parte aqui, tirar o brilho. Eu prendi essa madeira que vai ficar aqui atrás. Agora eu vou furar ela bem aqui, nesse ponto aqui. Vamos lá então. Agora fazer isso do outro lado. Vamos lá então, essa outra parte.
Beleza. Ficou do jeito que eu queria. É? Sim. Aí. Vou colocar um pininho aqui para segurar. E aqui vai fechar também. Vamos lá então. Agora eu vou furar na parte de cima para colocar um pinozinho para tirar, para poder descer e fechar aqui. Ali também eu vou fazer a mesma coisa. Bom, eu já coloquei o parafuso para segurar. É tipo uma portinha, né? Então tira aqui. Se for brincar, né? Depois quer guardar ele, né? Só pegar ele e fechar. É bem certinho ali. Fazer uma regulagemzinha para não passar para lá e para cá. Aí. Então vamos dar continuidade. Agora eu vou tirar o excesso do eixo que ficou para ficar aparelhado. Aparelhado. Não está adiantando em nada. Então só está atrapalhando, não sai. É na mão, meu. Então, vamos lá. Bem, então já cortei esse aqui, legal. Agora cortar da rodinha maior. Beleza, só passar uma lixinha agora, bem apertadinho. E joia. Agora eu vou colocar a parte que vai segurar, como se fosse assim, segurar o eixo, uma madeirinha fininha aqui, né? Vou colocar aqui uma madeirinha aqui e outra madeirinha aqui. Eu vou cortar essa madeira para colocar no eixo, para prender o eixo. Fazer essa outra parte aqui. Beleza. Agora eu vou gastar na serra circular, fazer um suco aqui. Um pequeno suco só. É? Vamos lá então. Eu tô aqui fora, já. Vamos lá então, vou fazer um pequeno suco ali.
Muito bem. Já tá feito. Beleza. Bom, já fiz o suco nas duas madeirinhas. Então ela vai aqui. Ó. Ela vai ficar nessa posição aqui para que ela poder correr solta, sem pegar no eixo. Mesma coisa aqui também, lá também. Lá e aqui. Então, vamos lá. Agora eu vou passar cola e vamos prender aquela tabuinha. Agora é só colocar os parafusos. Terminar de colocar a outra. Bom, só falta esse aqui e essa parte já tá pronta também. Beleza. Tá ficando como... Praticamente já está com o formato de um carrinho. Então vamos agora para a próxima etapa. Bom, agora eu vou colocar a calotinha. Eu coloquei isso aqui para ter base. E para não ficar torto. Então já passei a cola. Agora eu vou pôr aqui. Vejo bem onde que é o meio. Aí tiro. Agora vou colocar esse aqui. Fui lá pegar a chave. Agora vou apertar aqui. Muito bem, agora faço isso aqui nesse procedimento em todos os outros. Vamos lá então. Bom, eu já coloquei nas quatro partes, ou seja, nas quatro rodinhas. Vou esperar secar e vamos para a próxima etapa. Deixar aí um pouquinho. Já está com o formato de carrinho. Vou começar a fazer agora a parte de cima do carrinho.
vou cortar seria a parte da janela da frente do motorista. Então eu vou cortar nessa partezinha que tá riscada. Vai ficar diferente um pouquinho a janela. Um pedacinho aqui. Bom, agora só fazer uns ajustezinhos aqui e beleza. Vamos lá então. Bom, agora só falta esse pedacinho aqui. Muito bem, já terminei. Bom, agora dá uma lixadinha nas partezinhas, nas bordas para igualar e partir para a próxima etapa. Bom, agora eu vou começar então a pregar esse aqui. Passar. Thank you.
coisa só. Então agora eu vou fazer as outras partes. Agora vai ser aqui. E depois aqui. Aí a parte, essa parte aqui. Então, beleza, vamos lá. Muito bem, então essa partezinha já fiz, agora vou fazer essa parte aqui, essa parte. Vou fazer essa parte agora aqui na frente. Bem, como é que é? Bem, joia. Sequência. Agora eu vou terminar de fazer essa partezinha aqui. Muito bem. Agora vou deixar uma folguinha ali. Deixar uma frestinha aqui e vamos lá. Ó, acabou. Deixa eu recarregar. Vamos lá então. Aqui na câmera, tirar esse excesso aqui de cola e vamos lá. Muito bem,
Beleza. Joia, essa parte aqui já praticamente já terminei. Agora é só fazer essa parte aqui, fazer as lanternas e mais algumas coisinhas. Agora eu vou começar a colocar as partezinhas de enfeite, de acabamento, assim, vou colocar a parte da, né, dos faróis, né, porta, outras coisinhas mais aí. Daí vou mostrando conforme eu vou colocando. Bom, o que eu coloquei foi essas rodinhas e essas madeirinhas aqui na frente. Bom, o que foi feito? Foi colocada essa parte aqui de cima, foi colocada essa partezinha aqui, foi feito esses furos aqui para fazer uma embelezar um pouquinho mais. Aqui também foi colocado essas duas madeirinhas aqui, né, aqui para colocar a tampa aqui. Que foi feito foi isso aqui. Vamos dar sequência então. Bom, dando sequência, eu cortei essas madeirinhas aqui, cortei essa tirinha na serra circular e aqui na serra fita fiz esses redondinhos aqui para colocar aqui. Então agora eu vou passar cola. Muito bem. Agora é só dar uma ajustadinha. Beleza. Vamos para o próximo ponto. Agora eu estou colocando as lanternas traseiras. Então cortei as rodinhas, centralizei, agora estou colocando aqui. Mais uma partezinha. Pronto. Beleza. Eu vou dar uma lixadinha nessas duas pecinhas aqui que eu achei interessante em colocar no carrinho. E daí eu vou parar, que já é quase uma hora, vou assistir o jogo Brasil-Rússia. Depois a gente volta. Vamos lá. É isso aí, pessoal, vou deixar a outra peça também, assistir o jogo, torcer pro Brasil, depois eu volto. Olha lá, Brasil 1-0, 2-0 Brasil. Brasil, terceiro gol. Que mais finalizou, 4 finalizações, mas botar na cabeça dele essa... Depois de ter assistido o jogo, ver o Brasil ganhar de 3-0 da Rússia, agora eu vou fazer essa parte aqui
do para-barro, digamos assim. Formato vai ficar desse modo aqui. Vou colocar daí por cima da roda. Essa aqui vai ser da roda traseira. Bom, terminei as duas peças. Ela vai ser colocada mais ou menos aqui assim. Essa aqui vai aqui e essa outra aqui vai para o outro lado. Daí falta essa parte aqui. Bom, já está colocado essa parte, né? Falta esse lado aqui também. Agora falta esse lado aqui e o outro lado ali. Praticamente a parte de madeira já está pronta. Então eu fiz esse detalhe aqui atrás, né? Detalhezinho aqui atrás, tipo um olhinho, né? E o que falta agora, talvez eu faça uma portinha imaginária aqui e do outro lado. Daí é só lixar, selar e começar a pintar. Daí eu creio que já terminou. Ó, o carrinho praticamente está quase pronto, só que é o seguinte, né? Ele só vai reto. E para virar, como é que faz? Daí eu peguei e falei, ah, bom, vou ter que dar um jeito de fazer ele virar. Daí eu fiz esta peça aqui. Fiz essa peça. Essa aqui. Coloquei o parafuso aqui. Fiz um sulco aqui na madeira, né? Coloquei essas, fiz essas duas rodinhas. Aqui eu vou colocar... Pode serra com cola, pode ficar parado. Então eu fiz esse sisteminha aqui, né? Ó, ele ficou assim. Aí ele vai, eu fiz esse buraquinho aqui, ele vai ser encaixado aqui, né? Aqui eu vou parafusar, colocar quatro parafusos, uns quatro parafusos mais ou menos, e vai ficar assim. E aqui nessa partezinha vai ficar assim. Daí que vai acontecer, ele vai poder virar, beleza? Então vamos lá, vamos dar sequência. Vou fazer essa parte aqui agora. Agora vamos dar um reforço aqui. Fazer bem certinho. Bem coladinho. Eu coloco bem mais parafuso melhorzinho aqui só pra
Tá joia. Então, agora vou parafusar essa aqui agora. Vou parafusar isso aqui. Bom, já coloquei. Ficou desse modo agora. Coloquei os parafusinhos ali. Agora ficou assim. Agora dá pra fazer a volta. Vamos lá então, para a próxima etapa.